Bom dia aí a todos. Bom dia. Sejam todos bem-vindos. Como é que estão? Tudo bem? Vamos começar, já estamos aí no nosso horário, né? Nós já vamos fazer a nossa oração para a gente começar. Estava fazendo alguns testes aqui com o Gilmar, deu tudo certo. A gente já pode orar para começarmos aí a aula de hoje. Vamos pedir a bênção, a direção de Deus aí para a gente, para a nossa vida, para as nossas, nesse momento também das outras classes, né? Que Deus esteja abençoando aí a escola dominical, né? Vamos orar? Júlio, você pode fazer essa oração para a gente? Sim, pastor. Obrigado, Júlio. Eterno Deus e Pai, nós queremos, uma vez mais, Deus, agradecer por esse dia, em especial agora por mais esse momento de podermos estudar a Tua palavra. Rogamos, Senhor, esteja aberto para a nossa mente, nosso coração, que nós possamos compreender para o Teu ensino para nós essa manhã, Deus. Seja realmente de edificação, de alimentação, de fortalecimento, vai, para as nossas vidas, nós possamos entender um pouco mais a tua vontade para as nossas vidas. Cuide de cada um de nós, dê-nos a inteligência e o entendimento. Pai, nós te pedimos, te agradecemos, no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Só deixando aí claro aí, né, para todos, aqueles que quiserem encaminhar alguma pergunta, ou se você quiser fazer alguma observação, você pode já desativar, ou melhor dizendo, ativar o seu microfone e fazer a pergunta mesmo audível, se quiser, ou também pode ir mandando aí pelo nosso bate-papo, né, a sua mensagem que a gente vai compartilhando aqui, passando para o Gilmar, e o presbítero Gilmar vai estar respondendo também as questões, tá bom? Então, todos são muito motivados aí, seria muito bom ter a sua participação bastante ativa aí. Fique bastante à vontade para fazer suas perguntas ou observações, tá bom? Quero passar a palavra, então, até dizendo já aqui, ó, a Lúcia já mandou bom dia aí pelo grupo, né? O Júlio também. E aí passo a palavra, então, agora para o presbítero Gilmar, para que ele possa conduzir aí conforme Deus colocar no coração dele. Deus abençoe você, viu, Gilmar? Amém. Bom dia, irmãos. Eu só queria deixar um recado aqui para os irmãos, tanto o pastor Misael quanto aos professores presentes, principalmente aí para o pastor Misael. Se caso tiver alguma dúvida, alguma coisa que eu não consiga responder, nós temos o nosso pastor Misael aí. Ele é o pastor desse aprisco, dessas ovelhas. E com certeza o pastor nunca deixa as ovelhas sozinhas, né, pastor? Não, eu até brinco que Deus me deu um dom espiritual, irmãos, que eu consigo responder a todas as perguntas que fizerem, né? O grande problema é que a maioria das vezes eu respondo dizendo, eu não sei, mas eu respondo. Então vamos lá. Eu queria fazer um comentário antes dessa aula, que é algo que está acontecendo hoje, nossos dias, né? Nós estamos em tempo de pandemia e a gente tem ouvido muitas coisas, né? A gente tem ouvido assim sobre os cuidados. Olha, cuidado quanto ao vírus, né? Usar ou não usar máscaras é uma tendência aqui, uma outra ali. Ficar em casa ou não, né? Distanciar ou não distanciar. Tomar vacina ou não tomar, né? Temos então seguir essas linhas. Muitas vezes nós seguimos uma linha, outros seguem outra linha, e aí no final nós ficamos perdidos. A verdade é essa, nós ficamos perdidos, não sabemos se vamos para um lado, se vamos para o outro. E aí nós começamos a tomar nossas próprias decisões. Eu vou fazer assim. Aí você vê outra pessoa dizendo, eu vou fazer assim. Então hoje nós estaremos estudando a décima aula do nosso livro aí, a respeito dos primeiros passos do discípulo, onde nós estamos vendo o Credo Apostólico, né? Aula número 10, que é intitulado O Credo Apostólico e a Salvação, onde não vai ser possível nós separarmos, ou então cada um ir para um lado. Não vai dar. Essa vez aqui, só tem um caminho. Ou
tem um outro, mas ele leva à perdição. Então, assim, que nós tenhamos bastante cuidado agora ao ouvir isto. Eu creio que muitos irmãos que estão aqui hoje já são da igreja ou vêm de outra igreja, muitos novos, mas eu creio que nós vamos ouvir hoje, é muito importante não dar brecha para irmos nem para a esquerda e nem para a direita. Nós temos que seguir este caminho. Caso contrário, se a gente tomar um caminho errado sem ser este, é perdição. Não há outro caminho a seguir. Por isso, irmãos, eu gostaria que os irmãos ficassem bem atentos na evolução do estudo, para que tenhamos uma real noção daquilo que nós vamos falar hoje, tá bom? Eu vou compartilhar a tela aqui e daremos início, então, a essa aula de hoje, tá bem, irmãos? Muito bem, ok aí, pastor? Só vou voltar aqui. A gente tinha seguido, ok? Então, hoje, irmãos, nós vamos estudar aí, ó, o capítulo 10, o credo apostólico e a salvação. Alguém pode perguntar, mas, Gilmar, o que tem a ver com o credo apostólico, a salvação? Aham, vamos entender já, já. Nós vamos dar início. E os irmãos vão perceber já já o que tem a ver a salvação com o credo apostólico. Tá bom? Então vamos lá. Eu coloquei uma frase em cima, no início aí desse slide, que diz assim, agora não mais inocente. Eu creio que a partir de hoje, a partir de agora, desse momento, nós não seremos mais inocentes com relação àquilo que nós vamos ver e ouvir e ter essa mensagem que vem do Senhor. Porque nós vamos tratar de um assunto onde todos os versículos, eles levam e apontam para esse lado. E se nós cremos na palavra de Deus e da Bíblia como única regra de prática, como nós temos ouvido desde o primeiro capítulo desse estudo, nós temos que crer nisso. Senão, irmãos, quando chegar mais ou menos no meio, pode sair da sala, porque não vai fazer sentido nenhum esse estudo, né? Então, agora, não mais inocente. A partir de hoje, não. Mas espera um pouquinho, deixa começar, né? Para a gente ter certeza disso. Então, chegou a hora de sabermos o que é salvação e quem é o Salvador. O que é a salvação? Vamos lá. A salvação significa libertação do poder do pecado e é sinônimo de redenção. Quando nós ouvimos música, qualquer outra coisa que fala sobre redenção, o que é redenção? Libertação. O que é libertação? Redenção, dentro do contexto bíblico. Certo? E nós temos um texto aí que fala a respeito disso. Eu gostaria até que os irmãos ficassem atentos a todos os versículos que estão no estudo. E eu vou pedir para alguém ler. Então, vai se preparando para os irmãos ajudarem, tá bom? Na leitura dos versículos. Qualquer um que quiser, abre aí e já comenta, tá bom? Então vamos lá, Efésios 1:7. Eu vou ler esse aqui, tá bem, irmãos? No qual temos a redenção, que é a libertação do poder do pecado, certo? Pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça. Então olha aí, o que significa salvação? É isso que nós lemos nesse versículo de Efésios 1:7. A redenção. A libertação do poder do pecado. Precisa ser liberto quem é escravo ou está sob o poder do opressor. Quem é o opressor de nossas vidas? Vamos ler lá em João 8, de 34 a 46. Como eu já tenho aberto aqui, ele é bem extenso, eu também vou ler este, tá bom? Vamos lá, rapidamente. Se você tiver aí a sua Bíblia, abre lá, porque esses quatro primeiros versículos que nós vamos ler, eles não estão no caderno, tá bom? Você tem que pegar na Bíblia. Depois, sim, todos eles constam no livro, ok? Tá
Então vamos lá. João 8, de 34 a 46, diz assim: Replicou-lhes Jesus: em verdade vos digo, todo que comete pecado é escravo do pecado. O escravo não fica sempre na casa, o filho sim, para sempre. Se, pois, o filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Bem sei que sois descendência de Abraão, contudo procurais matar-me, porque a minha palavra não está em vós. Eu falo das coisas que vi junto de meu pai. Vós, porém, fazeis o que vistes em vosso pai. Então lhe responderam: Nosso pai é Abraão. Disse-lhe Jesus: Se sois filhos de Abraão, praticai as obras de Abraão. Mas agora procurais matar-me, a mim que vos tenho falado a verdade que ouvi de Deus. Assim não procedeu Abraão. Vós fazeis as obras de vosso pai, disseram-lhe eles. Nós não somos bastardos, temos um pai, que é Deus. Replicou Jesus: Se Deus fosse, de fato, vosso pai, certamente me havias de amar, porque eu vim de Deus e aqui estou. Pois não vim de mim mesmo, mas ele me enviou. Para qual a razão? Porque não compreendeis a minha linguagem. A minha linguagem? É porque sois incapazes de ouvir a minha palavra. Vós sois do diabo, que é o vosso pai, e quereis satisfazer-lhe os desejos. Ele foi homicida desde o princípio e jamais se firmou na verdade, porque nele não há verdade. Quando ele profere mentira, fala do que ele é próprio, porque é mentiroso e pai da mentira. Mas, porque eu digo a verdade, não credes. Quem dentre vós me convence de pecado? Se vos digo a verdade, por que razão não me credes? Quem é Deus? Quem é Deus que ouve as palavras de Deus? Por isso, não me dais ouvidos, porque não sois de Deus. Então, aí que nós vemos que fora de Cristo, fora de Deus, nós somos escravos do diabo. Assim como Jesus proferia aquelas palavras àqueles homens ali. Então, nós já começamos a ver que sem Deus, nós estamos no mundo e aí podemos ser escravos do diabo e exercer uma função a favor dele e não de Deus. Está percebendo como é que as coisas vão fluindo apenas para um lado e não para o outro? Porque não há dois caminhos. Não é igual a vacina. Eu tomo ou não tomo. Pode tomar ou não pode tomar. Não, não é assim. Não é. Eu uso máscara ou não uso máscara? Não, não é assim. Eu tenho que fazer algo correto. Qual que é o correto? O que a palavra de Deus diz. Quem vai ler para mim Romanos 6:17? Eu vou ler. Mas graças a Deus, porque outrora escravos do pecado, contudo, viestes a obedecer de coração a forma de doutrina a que fostes entregues. Olha só, aqui nós já começamos a ter, né, uma mudança de rumo aqui, ó. Mas graças a Deus, porque outrora escravo do pecado, contudo, viestes a obedecer. É isso que nós temos que fazer, né? Obedecer a palavra de Deus. Vamos ver Tito 3:3. Quem tem Tito? Quem tem Tito tem a palavra. Eu vou ler aqui, presbítero. Ah. Pois nós também, outra hora, éramos nércios, desobedientes, desgarrados, escravos de toda sorte de paixões e prazeres, vivendo em malícia e inveja, odiosos e odiando-nos uns aos outros. Olha só, isso, pois nós também outrora éramos nécios. Hoje, nós vemos, ainda para o nosso meio, muitas vezes nós nos pegamos, às vezes, algumas coisas dessas aqui.
E aí nós olhamos assim e falamos, nossa, Senhor, tenha misericórdia. Eu tenho que ser melhor. Eu tenho que ser melhor porque ainda não estou nisso. Olha só o que diz aqui. Éramos néscios, não conhecíamos a palavra, né? Não ouvimos nada. Hoje nós ouvimos. Desobedientes. Quantas vezes nós vimos isso, né? A desobediência impera hoje em todos os níveis, né? Desgarrados. Um para cá, outro para lá. Ninguém quer saber de ninguém. Escravo de toda a sorte de paixões e prazeres. O mundo está envolvido nisso. A gente tem visto, né? Vivendo em malícia e inveja. Odiosos e odiando-nos uns aos outros. Isso ainda está no nosso meio. Se nós não tomarmos consciência daquilo que é correto, nós podemos ainda viver nisso, nessas coisas. Então, nós temos que pedir misericórdia para o Senhor e nos trazer sempre para o caminho correto. Isso não é certo. Isso não é bom. Isso não presta. Isso não vale nada. Nós temos que estar em cima sempre batalhando, porque isso vai nos ficar mordendo nosso calcanhar todos os dias. Isso está sempre ao nosso lado. Isso está sempre do lado. Isso está sempre tentando nos pegar. Então, que essa palavra seja assim, que éramos em todas essas coisas, que isso fique para trás e que sejamos diferentes, né? Muito bem, vamos seguir, né? A pessoa sem Cristo está morta em seus pecados e segue o curso do mundo, do diabo e da carne. Efésios 2, de 1 a 3. Isso, irmão, já está no caderno. Quem tiver aí, ó, já pode ler. Vê no comecinho aí na página 43. Eu vou ler aqui, Gilmar. Diz assim, ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, nos quais andastes outrora, segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência, entre os quais também todos nós andamos outrora, segundo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos, por natureza, filhos da ira, como também os demais. Muito bem. Quer dizer tudo isso, que não pode ser assim mais, né? Que agora, vida, Cristo nos deu ver no prosseguir do estudo. E vocês vão perceber no estudo, que nós temos isso em Cristo Jesus e não andaremos mais nesse caminho. Vamos lá. Porque o Redentor, que pagaria o seu próprio sangue, o preço pelos pecados cometidos. Então, Deus, o seu poder e onisciência, onipotência, envia seu próprio filho para que pagasse os nossos pecados. Aí eu vou ler aqui Isaías 53, de 4 a 12, rapidão, para nós entendermos aquilo que Deus fez por nós. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores, levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e sobre suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo caminho. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. De nós todos. E ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a boca. Como cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante seus tosqueadores. Ele não abriu a boca. Por juiz opressor foi arrebatado. De sua linhagem, quem dela cogitou? Porquanto foi cortado da terra dos viventes. Por causa da transgressão do meu povo, foi ele ferido. Designaram-lhe a sepultura com os perversos, mas com o rico esteve na sua morte. Posto que a justiça, nem dolo algum se achou em sua boca. Todavia ao Senhor agradou moê-lo, fazer mar, quando der ele a sua alma
a sua alma, como oferta pelo pecado. Verá a sua posteridade e prolongará os seus dias. E a vontade do Senhor com mãos. Ele verá o fruto do penoso trabalho de sua alma e ficará satisfeito. O meu servo, o justo, com o seu conhecimento, justificará muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Por isso, eu lhe darei muitos com a sua parte e com os poderosos repartirá o seu despojo. Porquanto derramou a sua alma na morte, foi contado com os transgressores. Contudo, levou sobre si o pecado de muitos e pelos transgressores intercedeu. Irmãos, o principal disso tudo aqui, para resumir, ele levou sobre si o pecado de muitos. Aí não fala de todos, de muitos, daqueles que creem. E aqueles que não creem é o outro lado. É o lado direito e o lado esquerdo. Aqueles que creem. Aqueles que foram salvos. E eu acredito piamente que todos vocês, todos nós que estamos aqui hoje, nós cremos. Nós sabemos qual é o lado, qual é o caminho a seguir. Qual é o caminho a seguir? Nós sabemos, né? Vamos lá. Jesus Cristo é o nosso Redentor. Muito bem. Gilmar. Jesus Cristo é o nosso Redentor. Gilmar, só um parênteses aqui, antes que você iniciar esse outro tópico, você colocou que ele levou sobre si o pecado de muitos, não é? Depois você disse de muitos dos que creem. E é interessante assim, que até essa crença dos que creem, essa crença vem de Deus, né? O próprio Efésios fala que pela graça sois salvos, mediante a fé, e isso vem de vós, é dom de Deus, né? Então, esse nosso Deus aí, poderoso, ele coloca em nossos corações, né, esse crer nele para a salvação. Então ele morreu e Jesus Cristo veio, levou sobre si o pecado de muitos, esses muitos os quais? Os que creem. E quais creram? Aqueles que Deus escolheu para que fossem, para que estivessem crendo, né? Que Deus colocou no coração a fé para que pudessem crer, então, nessa salvação através de Jesus. Entendendo isso, né, que até esse crer vem de Deus, não é? Sim, sim. Ok, Júlio, obrigado já pela força. Muito bem, vamos lá. Jesus Cristo é o nosso Redentor. O que é Redentor mesmo, irmãos? Quer dizer a palavra redenção? Salvação. Ou libertação do pecado, né? Salvação. Vamos lá. Após apresentar Deus Pai como onipotente Criador, lembra da aula do Júlio anterior? Que ele falava a respeito do Deus Criador e sustentador de todas as coisas da vida. Então, após apresentar Deus Pai como onipotente Criador, o credo apostólico nos coloca diante de Deus Filho como Redentor. Vamos lá. Então, essa parte do credo, eu estava dando uma olhadinha, se vocês voltarem aí na página, rapidinho aqui, está aqui, está na... Está no nosso... na página 33, nós temos o credo. Se vocês perceberem, o que eu vou falar aqui... Prestem atenção, irmãos. Eu não estou diminuindo, aumentando, tá? Mas se vocês perceberem, tem uma linha que fala a respeito de Deus, Pai... Depois tem duas que falam a respeito do Espírito Santo, duas que falam a respeito de Jesus Cristo. Dada a importância que tem esta aula de hoje, a respeito da redenção. Não menosprezando nem o Pai e nem o Espírito Santo. Mas eu quero dizer qual a importância do Filho nessa história. Tá bom? Vamos ler, credo, essa parte de... do credo que fala a respeito de Jesus, nós estamos falando a respeito de salvação. Salvação é sinônimo de Jesus. Deu para entender já, né? Então, vamos lá. Vamos ler juntos? Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido por obra do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, apareceu sob o poder de Pôncio Pilatos,
foi crucificado, morto e sepultado. Desceu ao Hades, ressurgiu dos mortos ao terceiro dia. Subiu ao céu, está sentado à mão direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir para julgar os vivos e os mortos. Tudo isso, irmãos, nós vamos estudar agora, todos os tópicos desse texto aqui, que fala a respeito de Jesus. Tá bom? Então vamos lá. Jesus Cristo é o Redentor prometido. Está lá em Mateus 1:21. Quem achou, pode ler. Ela dará à luz um filho e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos pecados deles. Muito bem, olha aí. Jesus Cristo é o Redentor prometido. Então, havia uma promessa e ela se cumpriu. Ele é o Verbo, a palavra encarnada de Deus que traz vida e luz aos homens. Está em João 1:4. Eu vou ler isso aqui, irmãos. No princípio era o Verbo e o Verbo estava com Deus. E o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele. E sem ele, nada do que foi feito se fez. A vida estava nele e a vida era a luz dos homens. Tudo estava nele. Até aí tudo bem? Vamos lá? Muito bem. Nós temos uma música que fala a respeito disso, que desde o princípio era o Verbo e tudo mais. O pastor vai colocar para nós esse cântico. Nós já cantamos nos cultos da igreja, os irmãos já conhecem. Quem quiser cantar olá aí, pode ficar à vontade, tá bom? Podemos montar até um grupo legal aqui dos novos membros. É o princípio, é o ensaio, tá bom? Thank you.
Prontinho, okay, Gilmar, chegou bem aí, irmãos? Desculpe, eu estava aqui no mudo, eu pensei que ficando no mudo a música saía. Mas eu acho que deu para captar bem o finalzinho aí. Eu achei que todo mundo estava ouvindo, menos eu. É. Tá bom, ainda bem que a Lúcia mandou mensagem aqui e ainda bem que vocês avisaram. Ok. O refrão diz assim: Jesus Cristo, Verbo de Deus, tornou-se carne e habitou em nós, entre nós, e vimos a sua glória, glória como a do unigênito do Pai, cheia de graça e verdade. Aí, não tem outra palavra, né? Vamos lá, irmãos. Jesus Cristo é verdadeiro Deus. Olha só, aquilo que eu falei. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Jesus Cristo é verdadeiro Deus. Vamos estudar isso. Ainda que sejamos feitos filhos de Deus por adoção, Jesus Cristo é o único Filho de Deus. Somente Ele é gerado pelo Pai. Nós vamos ver lá em João 1,12. Quem tiver aí, irmão, quem tem o livro, leia para nós aí rapidão. Olha, Gilmar. Mas todos o quanto receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e verdade. Vimos a sua glória como a glória como do unigênito do Pai. É que nós cantamos, né? Nós cantamos. Quase misturei e comecei a cantar a música. Né? É. Legal. Ah, a gente podia ler cantando, né? Muito bom. Era assim o salmo, né, pastor? É isso mesmo. Romanos 8,15. Irmãos, quem quiser ler, não precisa nem falar que vai ler. Vai entrando, a gente está em casa. Vou ler, né? Romanos 8,15. Porque não recebestes o espírito de escravidão, para outra vez estardes em temor, mas recebestes o espírito de adoção de filhos, pelo qual chamamos Abba, Pai. Tá vendo, ó? Porque não recebestes o espírito de escravidão, para viverdes outra vez atemorados, mas recebestes o espírito de adoção, nós fomos adotados. Se vocês pegarem na igreja mesmo, vocês vão encontrar pessoas que adotaram filhos. Pode perceber, eles não tratam diferente, tratam como filhos, né? É mais ou menos para ter uma noção daquilo que Deus fez por nós. Agora, imagine nós, né, pecadores, falhos, a gente age dessa forma com os filhos adotados. Imagina só Deus, que é um ser todo-poderoso, cheio de amor, né? Onde ele adota todos estes com esse amor de dar o próprio filho dele em favor de nós. Quem é que teria coragem aí de dar um filho pela outra pessoa? Quem quiser pode subir o dedinho aí. Eu não vi ninguém. Eu vou continuar. O Filipenses, agora, pelo que também... Nove. Isso, ele é nosso Senhor. Oi? Pode ir. Pode é ir. O Filipenses, né? 9-11. Isso. Pelo que ele também... Ele é nosso Senhor, deve ser adorado como Deus. Ah, tá. Deve ser... Pode ir. Pelo que também Deus o exaltou sobrenaturalmente, ele deu o nome que é sobre todo nome. Para que o nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra. E toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. E não tem negociação. Não tem negociação. Não é, não tem. É para isso, ó. Para que também... Deus o exaltou sobremaneira e deu o nome que está acima de todo nome. Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho.
E aí, ó, que toda língua faz que Jesus Cristo é o Senhor. E acabou. Por que criado o único filho de Deus, se nós também somos filhos de Deus? Boa pergunta. O Catecismo de Heidelberg. Porque só Cristo é, por natureza, o Filho eterno de Deus. Nós, porém, somos filhos adotivos de Deus. Pela graça, por causa de quem? De Cristo. Se não, não seríamos. Por causa de Cristo. Olha aí onde Cristo entra na história. Por ele somos feitos filhos de Deus. Adotados. E o único filho gerado é Cristo. Ok? Vamos lá. Alguma pergunta aí? Tranquilo? A revelação de sua divindade é reforçada pelo fato dele ter sido concebido por obra do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Daí ele ser chamado de Ente Santo. Vamos lá. Lucas 1, de 34 a 35. Quem lê? Então disse Maria. Pode ler. Pode ler. Então disse Maria ao anjo: como será isto? Pois não tenho relação com homem algum. Respondeu-lhe o anjo: descerá sobre ti o Espírito Santo, e o poder do Altíssimo te envolverá com a tua sombra. Por isso também o ente santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. Muito bem. Então, ó, ele nasceu por obra do Espírito Santo. Por isso ele é chamado de Ente Santo, ou seja, ele foi concebido pela Virgem Maria pelo poder de Deus. E isto é algo diferente para nós, né? É algo que só ele foi concebido desta forma. Por isso que ele é chamado o único filho de Deus gerado. Tá bom até aqui? Aí vamos ver mais aí. João 5:20. Também sabemos que o Filho de Deus é vindo, nos tem dado entendimento para reconhecermos o verdadeiro. E estamos o verdadeiro em seu Filho, Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. É isso. Então nós sabemos quem é Cristo. Nós entendemos quem é Cristo, que ele veio fazer, ok? Vamos lá? Jesus Cristo é verdadeiro homem. Vamos entender isso agora. Jesus Cristo padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Olha só, ele padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, ele sofreu ali. Era carne, era sangue vertendo, sangue de verdade. Era carne, era um homem, né? Foi crucificado, foi lá colocado na cruz, pendurado lá. Aí ele morreu na cruz e foi sepultado. E ele se tornou carne, ou seja, plenamente humano. João 1,14. Quem já tem ele aí pode ler. A música de novo, ó. Carne e habitou entre nós, cheio de graça e verdade. Vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai. Ele habitou entre nós, ele é a carne. Isso que quer dizer Gálatas 4, 4. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei. Então era o tempo da lei e ele nasceu de mulher. Nós estamos estudando o tópico Jesus Cristo é verdadeiro homem. Então, aqui, ele se tornou homem, carne, ok? Por que Jesus se tornou homem? Para nos representar diante de Deus. Oferecer ao Pai plena obediência, cumprir perfeitamente os 10 mandamentos. Então, ele fez o que nós tínhamos que fazer, como um homem. Né? Oferecer ao Pai plena obediência. Irmãos, essa palavra é muito importante. Porque hoje, nos nossos dias, o que nós mais temos é desobediência para todas as coisas.
Parece que desobediência é a palavra da vez. Eu tenho que desobedecer para ser chique, para dizer que eu tenho poder, para dizer que eu estou aí, está me vendo. Aí que, é. Parece que desobedecer é que traz você, né, à tona. Colocar um outdoor de todo mundo nas estradas assim. Você fala, ah, Legiomar, tá todo mundo, né? E aí parece que desobedecer é a palavra da vez. Então aqui está dizendo ao contrário, olha aqui. Ó. Plena obediência. É algo que nós temos que estar sempre martelando, colocando nossa cabeça a obediência ao Senhor. Porque o que vem hoje para nós, o prato cheio, é a desobediência, né? E cumprir perfeitamente os 10 mandamentos. Aquilo que nós aprendemos. Os 10 mandamentos que devemos fazer e não fazer, né? Filipenses 2, de 5 a 8. Tendo em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação ser igual a Deus. Antes, a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente à morte e morte de cruz. Então, além de fazer todas as coisas que o homem fazer, ainda ele foi obediente para ser pregado. Olha só a diferença de um ser que é Deus com um de nós. Quantas vezes, por tortura, por alguma... qualquer coisa, né? Hoje a gente vê aí algumas coisas na TV e tudo mais, alguém cortando o dedo, cortando a orelha, ou então fazendo qualquer tipo de castigo ou de machucar a mesma pessoa para ele contar certas coisas, ele, por muito menos ele entrega, né? O Cristo foi ali até o fim, com morte de cruz, sofrendo as dores, né? Ele assumiu tudo isso por nós. Não há ninguém que faça isso. Não por esse motivo. Tem gente que defende até coisas menores, né? Ou então defende uma ideia, ou defende um propósito próprio, mas dar a vida pelo outro, é difícil. Gilmar, é importante esse tema para a gente entender isso, né? Que a salvação exige sempre duas coisas. Essas duas coisas, na verdade, estão contidas lá naquele chamado Pacto das Obras, né? Quando Deus criou Adão e Eva, e disse que eles podiam comer de toda a árvore que tinha no jardim, mas eles não podiam comer da árvore, aquela chamada árvore do conhecimento do bem e do mal, né? Então, o que foi estabelecido naquela ocasião? Foi estabelecido isso, que o homem precisava obedecer totalmente, e caso ele desobedecesse, ele morreria. Então, por causa do pecado, o homem agora ele tem esses dois desafios, né? Ele precisa ser perdoado do pecado que ele cometeu, por causa do pecado que ele cometeu. Então, Jesus morreu para tomar o castigo que deveria cair sobre nós. E, ao mesmo tempo, Deus exige essa justiça perfeita. E Jesus é o único que ofereceu, que veio para oferecer essa justiça perfeita, né, ao Pai. Ok. Ok. Tomar sobre si o castigo que era destinado a nós. É isso que o pastor falou agora. Assumir as maldições e sentenças da lei. Vamos ver o que diz lá, 2 Coríntios 5:21. Quem achou? Aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Olha só, o fez por nós. Gálatas 3:10. Todos quantos, pois, são das obras da lei, estão debaixo de maldição. Porque está escrito, maldito todo aquele que não permanece em todas as coisas escritas no livro da lei para praticá-las. Olha aí. E mais um texto. Gálatas 3:13. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se ele próprio maldição em nosso lugar.
porque está escrito: maldito aquele que for pendurado em madeiro. Olha só o peso disso. Nossa, maldito aquele que for pendurado em madeiro. Olha só, é isso que nós merecíamos e ele fez por nós. Mais um texto, 1 Coríntios 15, 3. Antes de tudo, vos entreguei e também recebi que Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras. Está claro até aí, irmãos? Tranquilo? Não tem outra palavra, né? Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras. Nós cremos nas Escrituras, cremos que ele morreu por nós. Não há outro caminho. Nesse sacrifício do Redentor se encontra a chave para a nossa consagração a Deus. Que importância tem para nós o sacrifício e morte de Cristo na cruz? Aí tem a resposta. Pergunta 43 do Catecismo. Pelo poder de Cristo, nosso velho homem é crucificado, morto e sepultado com ele, para que os maus desejos da carne não mais nos dominem, mas que nos ofereçamos a ele como sacrifício de gratidão. Essa é a resposta. Ok até aí? Jesus desceu ao Hades. O termo significa o lugar dos mortos, ou ainda o inferno. Jesus suportou grandes angústias assim, ao se entregar por nós. Por seu sofrimento e morte, fomos libertos do tormento infernal na eternidade. Isso é mais profundo ainda. Há um estudo que o pastor talvez vá dar num outro momento, que ele fala a respeito desse lugar. Nós não vamos entrar nele aqui hoje, até pela falta profunda de conhecimento da minha parte. Isso é uma tarefa para o nosso pastor, Misael, que tem um estudo a respeito disso, onde vai se aprofundar mais nisso, aí você consegue dar uma arrepiada. Saber que isso não é fácil, não. Mas vamos lá. Vamos ver o que a palavra de Deus diz em Romanos 5:1. Quem achou, pode ler. Está embaixo aí na página 45. É o último. Não dá para dizer que é o último, mas ele, nesse tópico, é o último item. Eu vou ler aqui, irmãos. Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Justificados, nós somos justificados em Jesus. Nós temos, então, paz com Deus por conta daquilo que Jesus fez por nós. Por isso que temos paz com Deus, porque estávamos perdidos. E Jesus vai lá e nos resgata disso. Então, temos paz com Deus a partir do momento que somos justificados por meio de Cristo Jesus. E mais ainda, Romanos 8:1, está aí bem próximo. Agora, pois, já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Ele nos livrou. Ele pagou a conta. Sabe aquela coisa, você vai, de repente, num restaurante e quando vê, tem alguém contigo e você fala, esqueci a carteira. E aí o lugar, né, fica chato, tá, que eu vou fazer sem dinheiro, não tem nada para deixar e alguém vai lá e paga a conta. Eu estou pegando um exemplo simples, né? Bobinho, de dinheiro, né? Mas é vergonhoso se a gente não ter dinheiro para pagar. E nós não tínhamos dinheiro para pagar. E ele vai lá e paga com dinheiro vivo, nem cartão era. Era com a moeda corrente. E deve ter deixado gorjeta. Essa é a conta. Né? Colossenses 1, 13 e 14. Quem lê aí? Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual temos a redenção, a remissão dos pecados. Aqui nós vimos lá no início, lembra o que era redenção, né? Olha aqui o que ele fez. Temos a redenção, a remissão dos pecados pela morte de Cristo.
Ele fez isso por nós. Até aqui, ok? Por que se acrescenta desceu ao inferno? Porque meu Senhor Jesus Cristo sofreu, principalmente na cruz, inexprimíveis angústias, dores e terrores. Por isso, até nas minhas mais duras tentações, tenho a certeza de que ele me libertou da angústia e do tormento do inferno. Quando você vê aquele filme que o Mel Gibson fez, o último filme, que, segundo consta, é o que mais retrata aquilo que Jesus pode ter sofrido mesmo, né? Nossa, é terrível. A vontade é que passe logo aquelas cenas lá onde começa a bater e começa a arrancar pedaço, né? Assim, começa a entrar na carne e arrancar. Então, aí a gente fica, assim, atemorizado com aquilo, né? Então, é mais ou menos isso aqui, ó, né? Que está aqui para nós hoje. Olha aqui, ó. Sofreu com esse menino na cruz inexprimíveis angústias, né? E dores, e terrores. Tudo aquilo acontecendo ali, zombaria, tudo mais, e ali aguentou firme. Nós, se alguém falar alguma coisa para nós uma vez, você falar, eu sou cristão, eu tenho que suportar. Duas vezes, você já começa a ficar nervoso e pouco vermelho. A terceira vez, você quer revidar. E outra coisa, né, Gilmar? Não apenas o sofrimento físico, mas o sofrimento espiritual. Porque se a gente pensa, por exemplo, que uma pessoa, quando é lançada no inferno, ela vai ficar eternamente sendo atormentada, Cristo ele recebeu sobre ele as angústias do inferno de todos os que creem nele. Então, imagina, isso não seria possível para um ser humano aguentar. Por isso que ele tem que ser, ao mesmo tempo, homem e Deus, para suportar o sofrimento eterno, tudo concentrado em um instante só, esse instante dele na cruz. Até a nossa linguagem não é suficiente para explicar isso. Porque olha o que eu terminei de falar aqui, que Cristo suportou em um instante só, porque na nossa percepção, isso já passou, aconteceu 2000 anos atrás, tá no, por isso que a gente conjuga o verbo no passado, mas na perspectiva de Deus não é assim, né? Na perspectiva de Deus, cada vez que eu peco hoje, ou você peca, ou cada um de nós peca, Deus pega esse nosso pecado cometido hoje e coloca em Cristo, que está crucificado diante dele na cruz. Ainda. Então, quando fala que Cristo estava crucificado desde antes da fundação do mundo, né, que tem essa perspectiva dessa eternidade, que reverbera na obra e no ofício de Cristo. Então, é algo realmente digno da nossa atenção, algo muito sublime mesmo. Nós não temos, às vezes, a noção, a profundidade, o tamanho, né, pastor, dessas coisas. A gente é superficial demais. Então, quando nós nos deparamos com alguns textos, aí nós começamos a querer entender, né? Muitas vezes nós não temos isso ainda. Mas, graças a Deus pela palavra dele, que ele nos traz, né, um entendimento a isso, o Espírito Santo de Deus também nos dá esse entendimento. Muito bem, vamos lá, né? Jesus ressuscitou, foi exaltado e voltará. Ele ressurgiu dos mortos ao terceiro dia, a fim de confirmar a nossa justificação e nos ressuscitar para uma nova vida. Vamos ver lá em Romanos 4:25. O qual foi entregue por causa das nossas transgressões e ressuscitou por causa da nossa justificação. A obra completa, né? Morreu e ressuscitou por conta de nós. Colossenses 3:1-3. Portanto, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, nas que são aqui, não nas que são aqui da terra, porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Irmãos, nós temos falado muito tempo, muitos dias aí, a respeito de falar à distância, remoto, tudo mais, né? Então, é mais ou menos isso. Remotamente, a gente tem que ter essa consciência
né? Que nós morremos e a nossa vida está oculta juntamente com Cristo. Dá para entender melhor agora, né? Então, como se fosse virtualmente, nós estamos com Deus. Então, assim, nós estamos aqui, né? Corpo aqui, carne e tal. Como é que eu estou com Cristo e tal, né? Então, hoje, a gente está fazendo tanta coisa virtual, como se a gente, em espírito, né? Já se sentisse ali, né? Diante de Cristo e de Deus, juntamente com Ele, porque nós morremos por isso tudo, porque Cristo morreu por nós. É difícil de entender isso, é difícil de imaginar, né? Mas em alguns momentos a gente deve sentir pelo menos esse prazer, essa alegria e a tranquilidade de saber que estaremos juntamente com Ele. E que hoje a palavra diz que nós já estamos com Ele, né? Estamos aqui ainda em carne, tudo sofrendo todas as agruras aqui que existe, né, no nosso mundo, mas nós estamos com Ele. E a gente já espera, né, esse momento de estarmos juntos com Deus. E aí como será? É uma outra coisa que nós temos que imaginar que vai ser muito bom. Melhor do que aqui, não é? Por ele temos a garantia de também ressuscitarmos em glória. 1 Coríntios 15, de 20 a 23. Mas, de fato, Cristo ressuscitou dentre os mortos, sendo ele as primícias dos que dormem, visto que a morte veio por um homem. Também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque assim como em Adão todos morrem, assim também todos serão vivificados em Cristo. Cada um, porém, por sua própria ordem, Cristo as primícias, depois os que são de Cristo, na sua vinda. Isso, olha aí. Então aí já está comentando e falando a respeito de como será, né, a nossa ressurreição. Né? Há estudos também mais profundos com relação a esse texto aqui, mas é importante saber essa ordem, né? A cada um, porém, na sua própria ordem, Cristo, as primícias, depois os que são de Cristo na sua vinda. Então, o que nós esperamos é realmente ressuscitar com Cristo, né? Estarmos juntos com Ele. E nós temos a garantia disso em Cristo Jesus. Tá bom? Ok? Jesus está no céu, assentado à mão direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Está ali em Romanos 8:34. Quem os condenará? É Cristo Jesus quem morreu ou antes, quem ressuscitou, o qual está à direita e também intercede por nós. Então, Deus, Jesus não foi para o céu e ficou lá sentado esperando, não. Intercede por nós o tempo todo, está conosco o tempo todo. Nós é que damos trabalho, né? A verdade é essa. Ele intercede por nós junto ao Pai e nos governa como cabeça. Ele é o cabeça da igreja, né? Muitas vezes alguém fala um termo aí, que eu não sei, até o pastor pode me ajudar nisso, que o pessoal às vezes, alguns pentecostais às vezes colocam esse termo, né? Nós não somos rabo, nós somos cabeça. Cabeça é Cristo, né? Cabeça, estou certo, pastor? É uma citação do Antigo Testamento que dizia lá que Israel seria uma espécie de líder das nações, né? Então, não seria, ficaria como cauda, ficaria como cabeça das nações. As pessoas usam muito isso na teologia da prosperidade, né? Dizendo, eu não fico para trás, eu nunca posso ser o último, eu tenho que estar encabeçando, eu tenho que ser o líder ou o vencedor, enfim. Essa é a ideia, né? Mas é tirar o texto do contexto. O ideal é a gente entender que a gente é pequeno mesmo e que só Jesus Cristo é o nosso cabeça, é mais saudável. É. Ele intercede por nós junto ao Pai e nos governa como cabeça. Efésios 1:20. O qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando de entre os mortos e fazendo-o sentar à sua direita nos lugares celestiais. Depois 22 e 23. E pôs todas as suas coisas debaixo dos pés e para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude é daquele que a tudo enche em todas as coisas. Deixa eu ler aqui novamente, que eu dei uma gaguejada aqui. E pôs todas as coisas debaixo dos pés, e para ser o cabeça sobre todas as coisas,
o deu à igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas. Tá bom? Vamos lá. Uma vez que nós somos seu corpo, temos a certeza de que estaremos eternamente unidos com ele. Aí esse texto nos dá essa garantia de que estaremos unidos com Cristo. João 14, 2, 3. Quem lê? Na casa de meu pai há muitas moradas. Se assim não fora, eu vou-lhe teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E quando eu for e vos preparar lugar, voltarei e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou, estejais vós também. Olha só, quem tiver depois um tempinho, tem uma cantora que é do nosso meio evangélico aí, ela chama Heloísa Rosa. Ela canta Não se turbe o vosso coração. É bem esse texto, né? É muito bacana ouvir. E aí, toda vez que a gente vai ler esse texto, lembra da música, né? Não se turbe o vosso coração, crede em Deus e também em mim. Mais ou menos assim. Então, se vocês entrarem lá, vai ser bem bacana aí ouvir essa música, que é esse texto aí, que aí grava. Toda vez que você vai ler ele, vem a música. E é bom essas coisas para a gente gravar, né? Para garantir isso, ele nos envia o Espírito Santo, 2 Coríntios 5, 5. Ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isto, outorgando-nos o penhor do Espírito. Então, olha só, para garantir isso, ele nos envia o Espírito Santo, para selar isto. Deus faz isto, envia o próprio Filho e sela com o Espírito Santo, dizendo que isso vai acontecer e eu vou fazer isso até o fim. Então, ele cumpre a sua promessa. Ele faz acontecer. Ele não faz pela metade, né? Ele nos envia o Espírito Santo para selar isso. E então, nós seremos, então, ressuscitados com Cristo. Pela promessa de sua volta, enfrentamos todas as tribulações e infortúnios, certos de que ele, como justo juiz, virá dos céus e nos levará para a glória celestial. Olha só, irmãos. Pela promessa de sua volta, enfrentamos todas as tribulações e infortúnios. Não é assim você crer que você é salvo e que Jesus é o seu salvador e que ele virá nos buscar e que nós vamos ter tranquilidade aqui. Nós vivemos num mundo, né? E nós temos que ter o Espírito Santo nos dando a consciência e sabendo aquilo que nós vamos fazer e não fazer e buscando sempre a presença de Deus. E sabendo que Jesus morreu por nós, está lá à direita de Deus Pai e vai nos receber. Mas enquanto isso não acontecer, nós passaremos por tribulações, mas não sozinhos. O que a gente percebe? Quem não tem Deus é uma tribulação diferente. É um infortúnio, é uma tentação, é uma coisa que é muito pesada. Nós percebemos isso. E quando você está em Cristo Jesus, todos os problemas, por mais que rapidamente eles passem por nós, você sente aquilo, mas já vem um alívio. Mas para as pessoas que não têm Cristo, que não buscam, ou que então elas buscam de outra forma um Deus que não existe, buscam um lado, e aquele lado não é o lado correto, não é aquilo que Deus quer, você vê que as tribulações, os infortúnios, eles parecem que não têm fim. É como se fosse, para você ter uma noção do degustação, como o pastor sempre fala, do inferno. É terrível, uma coisa que parece que não tem fim. Ela é uma coisa que você vê e aquilo faz mal, né? E aí você vê que a falta de Deus, a falta de entendimento, e às vezes não chegou para ele a salvação. E aí é como se fosse um princípio de inferno aqui na Terra. Por mais que possamos passar por alguma tribulação, infortúnio, não é desse jeito, não é desse tamanho, porque Deus está conosco. O Espírito Santo está dando força e entendimento para passar por esses momentos e consolo. E o que passa disso não é de Deus, né? Então, aí nele nós temos a confiança, a certeza e a segurança. E também
o consolo, para que a gente passe por aqueles momentos com mais tranquilidade. E Deus nos dá esse consolo. E nós vemos depois, horas depois ou dias depois, tudo volta ao normal, ou tudo já está mais tranquilo, e você entende a vontade de Deus para a sua vida. Mateus 25, de 31 a 34. Quando vier o Filho do Homem na sua majestade, todos os anjos com eles, então se assentará no trono da sua glória, e todas as nações serão reunidas em sua presença. E ele separará uns dos outros, como o pastor separa os cabritos das ovelhas, e porá as ovelhas à sua direita, mas os cabritos à esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Irmãos, eu estive dando uma olhada sobre essa questão de ovelhas e cabritos. A ovelha, ela obedece ao pastor. Gritou com ela, chegou perto, ela junta, vai junto, ela obedece. E nós falamos até agora, que aí tem que, ó, inculca Gilmar, inculca crentes, né? Tem que inculcar isso. E o cabrito não, o cabrito é desobediente, ele quer ir para lá, quer para cá, quer pular cerca, quer ir para todo lado. Então, essa comparação de cabrito e ovelha. A ovelha é obediente, o cabrito não. Um vai para a esquerda, outro vai para a direita. O que nós falamos desde o começo? Hoje, o mundo está assim, cada um quer para um lado. E além de cada um querer ir para um lado, ele quer ir sozinho, às vezes. Ou quer arrebanhar alguém, mas hoje está muito comum cada um querer ir para um lado e ainda sozinho. Pior ainda, porque se perde e não encontra nem o outro para se perder junto. Então, que nós tenhamos noção daquilo que Cristo nos ensinou até agora, em todos os versículos. Nós temos um lado, nós temos só um lugar para ir. O que passa disso é do cabrito. O que passa disso é do diabo. E nós só temos uma saída, é Cristo Jesus. É para isso que ele nos chamou. Para terminar, vamos lá? Em todas essas afirmações, o credo confirma a centralidade do Senhor Jesus. Cristo na obra de salvação. Ele consuma a nossa redenção como profeta, sacerdote e rei. Todas as coisas. 1 Timóteo 2,5. Porquanto, há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem. Então, não é um santo, não é uma pessoa, não é um objeto, não é nada. Só existe um mediador entre Deus e nós, Cristo Jesus. Amém? Se tiver alguma pergunta, estamos aqui, e o pastor também, né, pastor? Sim, é hora da gente fazer alguma observação ou pergunta, quem quiser. Gilmar, eu acho que você pode até já tirar o compartilhamento aí, para a gente já... Ok, pastor. A classe está muito bonita hoje aqui, com 18 pessoas. Muito bom. Quero só fazer, então, nós já vamos então fazer a oração de encerramento, já que não chegou nenhuma pergunta aqui. E quero só fazer aqui uma correção, né? E na semana passada eu falei sobre a família do nosso irmão Heber, dizendo aí, né, Heber, que a carta de vocês tinha chegado e que a gente ia dar entrada na carta de transferência na próxima reunião do conselho, mas eu estava errado. A carta de vocês já deu entrada, rapaz, na reunião do conselho anterior. A gente terminou a reunião passada dizendo o seguinte, que se chegasse a carta, a gente já incluiria ela na ata. Então, isso significa que a família do irmão Heber eles já foram recebidos já no mês passado como membros já lançados aí na nossa ata da reunião do conselho, viu? Então, mais uma vez aí agora, já com a informação corrigida, né? Recebam aí o nosso abraço, viu? Deus abençoe muito a família de vocês, vocês possam se sentir muito bem aqui no nosso meio. E ficamos muito felizes aí de ter vocês aí com a gente, participando com essa disposição. É até bom explicar isso também para os outros membros da classe, que, assim, do ponto de vista legal, né, assim, aquilo que é exigido pelo nosso regimento interno,
A família do irmão Heber nem, do irmão Heber nem precisaria participar de novo dessa classe de novos membros, né? Eles já podiam chegar dizendo, oh, nós somos num nível mais avançado, sei lá, e está em outras classes. Mas é muito legal essa disposição de vocês de participar com a gente, né? De estarem aí acompanhando os passos da classe. Fico muito feliz aí, louvo a Deus aí pela vida de vocês, viu? Deus abençoe ricamente aí, né? Alguém gostaria de falar alguma coisa? Vocês gostariam de falar alguma coisa? A Heber, a família, se quiser, é o momento de falar, cantar um hino. Não, aqui ninguém canta, irmão. Infelizmente. Ah, tá bom. Então é isso aí, gente. É, eu tirei já a foto aqui da nossa lista de presença, então a gente vai tirar só a nossa foto mesmo final aqui da classe. E aqueles que quiserem aparecer na foto já podem, nesse momento também, acionar aí, ligar os seus vídeos para que a gente possa fotografar. Deixa eu só ajustar aqui e a gente já inicia. Pronto, agora apareceu todo esse pessoal bonito aí. Nossa, eu vou só ajustar para a gente tirar a nossa foto. Então, vamos lá. Peraí, só um detalhe. Agora sim. Agora vamos à nossa foto. Aí. Ótimo, ficou joia, gente. Gilmar, quero agradecer a você pela aula, viu? Que Deus abençoe muito a sua vida. Obrigado aí por trazer para a gente esse conteúdo aí tão importante. Que Deus abençoe muito aí cada um de vocês. Um bom restante também de domingo para cada um, para cada família. E, se Deus quiser, a gente vai tá firme aí mais tarde acompanhando o culto da noite também, né? Que Deus abençoe a todos. Um bom domingo para todos. Deus abençoe a todos também. Obrigado. Bom domingo a todos, irmãos. Bom domingo. Bom domingo, irmãos.